É 6h30, abre pro clube, não pode passar das 6h30. São 7h no ponto. Vou contar pra você como eu alcancei minha independência financeira aos 6 anos de idade. No final das contas, o segredo do bagulho é esse, sabia, mano? É você ficar calmo. Sobe lá. Vai, lembra do que tá combinado. Fica em paz. Mas é foda, quando você sobe lá, você olha o olho das pessoas e fica... Eita porra, vou ter que explodir a energia aqui. É foda. Bora! Várias coisas. Mas tão especial quanto isso é pensar nos primeiros concertos que fizemos em Lisboa e na Europa e fora do Brasil. Era tudo muito pequenininho, assim. Quando eu cheguei aqui, sabe, os ingressos deles se esgotaram rápido. E aí, quando eu entrei aqui, eu pensei, será que vai lotar? Tô nervoso pra caralho. É sério? Obrigado. Ainda inventei de trazer minha flautinha, fiquei aqui todo... Às vezes escapa uma notinha ou outra errada. Lembrei do Beethoven. Beethoven dizia assim: uma nota errada é completamente compreensível. Uma nota sem paixão é imperdoável. E se tem uma coisa que tem nessa noite é paixão, entendeu? Então eu queria que vocês recebessem com esse amor, minha irmãzona, a Capicua. Que me faz existir, é o guerreiro do meu carnaval. Ela é chamela, você quer te. Ela que me afasta do mal, me livra dos pés de black. Minha oração ritual. Ela é quem é. Ela é quem é. Ela é quem é. Ela é quem é. Sempre. A música. A música. Mas eu vou mais porra ela, meu filho. É que caiu com diversão. A subaltar não subiu versão. Estudar o inferno, eu fiz inversão. A meta é o eterno, a mensidão. Papi, como a beleza da população. Já pelo patrulha, ele não tem uma conversa. Polinização, pauta, conversa. Até que no seu mente, valorização reversa. Diz papi. O poder que murmurará, ele ódio que turbará. São é do cobrará, e poderá. Ei, já foram muitos anos na retranca. Ei, mas preto não chora, mano, levanta. Ei, não mora melhor a bandeira branca. Não cansa, garganta, com entra, não adianta. Não, foque atenção, na nossa ascensão. Toda só opressão, ok? Não tem outra opção.
olha direto nos olhos do preto, sem receio. Dizem que eu cruzei a meta pra mim, nem comecei. Cheguei, rimei, ganhei, sou rei, pão, pão. De que enquanto o tempo lhe for, que nós tem, tudo, tudo, tudo que nós tem é tudo, tudo, tudo que nós tem é nós. Eu tenho que montar tudo que vai ter mais uma sessão. Joga sua mão pro alto aqui assim, ó, só pra nós encerrar nessa energia que tá gostosa demais. É Murió, deve ser uma palavra na irmão. Uma palavra de amor, um paladar. Murió, deve ser alguma coisa de lá. O sol, a lua, o céu. De Oxalá é Moribaô, é Moribaô, é Moribaô, é Moribaô, é Moribaô, é Moribaô, obrigado pela presença de todos, foi uma noite muito especial, do fundo do coração, onde nós estamos aqui celebrando a vida, e é um prazer enorme ter todos vocês aqui nessa noite. E todo mundo que está aqui, de alguma maneira, foi muito, muito importante para essa grande realização dessa casa que se construiu pela valorização da diversidade, da cultura negra brasileira, da lusofonia, o afeto, a forma como Portugal nos recebeu desde o princípio. Então só temos a agradecer a todos vocês. Nada melhor do que estourar um champanhe. Saúde a todos nós, fica longa a todos nós.